com o Bruno, Isa, teve a ultrapassagem ali do banco, chega a ajuda do Andrei, consegue o passe pro William. Santa Catarina. E aí já coloca essa bola no chão, Joinville novamente. Roda esse jogo, traz aqui pra lateral direita. O time do Joinville já joga com o Alexandre. Alexandre coloca no chão, tenta achar alguém pra jogar junto. Prefere o William. Terminou o William. Conseguiu de novo o Alexandre ficar com a posse. E ela vai voltar. Like a turn.
Your love.